check it out. Okay. Ô, Tresker, eu vou colocar no YouTube depois, mas não sei não quando eu vou colocar. Eu tenho que editar o vídeo, né, que provavelmente eu vou ter que salvar bastante e dar reload. Aí essas partes que eu for dar reload eu vou cortar, né, então eu tenho que editar bastante o vídeo. Sim, provavelmente vou demorar um pouco. O Knife Only eu vou fazer amanhã. Eu ia fazer hoje à noite, só que demora bastante. Aí amanhã eu vou ver se eu faço. Começo a fazer já à tarde. Fica mais rápido mesmo. Se fosse começar hoje, eu... ia ser difícil passar até a parte do trem. Tô indo errado aqui. Tomara que seja a máquina.
Mas o problema é na sua internet aí ou é a minha stream mesmo que tá travando? Caralho. Muito ruim aqui, cara. Jogar no teclado é difícil, velho.
I'll go check over there. Yeah. Thank you.
Caralho. Puta.
Puta que pariu, velho.
I'll go alone. Let's regroup. Roger. Split up. Okay. Okay.
E aí, Danilo, tranquilo? De boa na lagoa? Engraçado. Será que eu esqueci a chave? Uai, thank you.
Come on. Okay. Ah, não, não, não. Thank you.
Oh, Blancos! Oh, Homer! Hehe, grande Blancos! Você sumiu, Blancos? Desistiu do Rodzinho? Vai jogar um Resident primeiro, aí eu tô terminando esse modo aqui já, que é o modo extra do jogo. Depois nós bate um Hots. Nós jogamos umas partidinhas, tem que fazer minhas quests mesmo. Já tá praticamente, já tá mais tranquilo aqui. Passei as partes mais foda. Que já é meio sem segredo. This way. Okay. I'll go alone. Okay. Curte não, Blancos, no Resident Evil? Ah, caralho.
perguntando se você não curte um Resident Evil. Ah, não acredito. Mano, é paradão, plancoso. Que isso? Ah, mano. Vai tomar no cu, cara, burro. Fudei, rapaz.
Ah, eu não vi não, Plancoso. Pela nossa aqui, herói. Dois heróis do diabo. Eles vão ser o que? Assassinos? Porte?
Alemão.
Esse aqui é o modo extra, Plank, do Resident Evil, que você tem que pegar o sanguessuga e terminar o jogo com o máximo possível que você conseguir. Se você terminar com 100, você recebe a pontuação máxima do jogo. Aí no caso, o que eu fiz? Eu matei todos os monstros primeiro. Limpei todas as áreas, porque tá vendo assim? Toda vez que você pega 10, ela ocupa um slot. Então se você for pegando e matando, vai chegar uma hora que você vai se fuder, entendeu? Aí o que eu fiz? Eu matei todos os bichos antes, todos. Fiz um limpa e agora eu tô pegando, entendeu? Agora eu só tô coletando. Porque aí mesmo se eu ficar sem espaço, eu não tenho nenhum monstro pra me atrapalhar, entendeu? Você vai ver quando eu acabar aqui as coisas que eu vou liberar. Só tinha um aqui. Thank you.
Tá acabando, moleque, tá acabando, graças a Deus. Se eu não esqueci nenhum, né? Se eu esqueci, aí... Fudeu. Aí, Plancoso, fudeu.
Vai. 10, 20, 30, 40, 47. 47. 87. Nossa, velho, não é possível, cara. O que vai faltar? Nossa, mano. Não é possível, cara. Sai da frente, puta. Quarenta e seis. Tá faltando 5 ainda, velho. Como assim? Nossa, fodeu. Roger. Deu. Não. Ó, tem um aqui. O verde pra ela. Nossa, velho, vai faltar um, cara. Não é possível um trem desse, filho. Nossa senhora. Ah.
sai, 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 sai. Teve um na sala com um negócio circular. Sala com negócio circular, cara? Qual que é essa sala? Nossa, cara. Sala com negócio circular. Qual que é essa sala que ele tá falando? Tem uma sala que eu entrei ali, mas eu tenho quase certeza que ela não tem nada. Que ela é só de zumbi de posso até entrar lá, mas. Sei que sala circular é essa que esse cara tá falando. Deixa eu dar mais uma conferida aqui. Nossa, véi! Puta que pariu! Tomar no cu, achei! Vai se fuder, rapaz do céu! Nossa, velho, tava desanimado, velho, tava desanimado. Errou, Plankos, hein? Que isso? Rapaz, que joguinho sofrido, viu? Nossa senhora. Bala infinita pra handgun. Bala infinita pra espingarda ruimzona. A Magnum. Ela vai estar no trem. Munição infinita. Qualquer arma que eu receber durante o jogo vai ter munição infinita. O que que tá faltando fazer no jogo agora, hein? Tá faltando zerar com o Wesker e zerar o jogo em menos de 3 horas e meia. Se zerar o jogo em menos de 3 horas e meia, você ganha. O que é que você ganha? Nem lembro direito. Você ganha um negócio de lança-míssel. Acho que lança-míssel e a submetralhadora.
É fácil de zerar em 3 horas e meia por causa da Magno, né? Agora, Magno Infinita. Será que tem no Esker Mode a bala infinita também? Ah, funciona até no Esker Mode, ó. Ah, que zoado, rapaz. Funciona até no Esker Mode. Mas será que se eu zerar o jogo em menos de 3 horas e meia nesse modo aqui, vai também? This is Officer Ch- I thought I was beat. Pelo que eu entendi, a Magno vai estar um desses quartos aqui. Aí, ó. Ah, rapaz. Nossa, é destruição total isso aqui agora, filho. Só que eu não vou tentar usar em 3 horas e meia agora não, vou descansar. O modo lá me cansou muito, vou ver se eu jogo mais tarde ou amanhã. Prisoner that was being transferred for execution. You were with those soldiers outside. Oh, I see. You're with Stars. Well, no offense, honey, but your kind doesn't seem to want me around, so I'm afraid our little chat time is over. Wait! You're under arrest! No thanks, Dollface. I've already worn handcuffs. I could shoot, you know. Edward, fuck me. Eu quero ver como é que ficou o Wesker. É, agora acabou, fi. Magno Infinita, zerar em 3 horas e meia vai ser tranquilo. Aí depois eu vou zerar só com a faca no hard. Aí vai ser tenso. Vai ser pelo menos um dia inteiro pra conseguir fazer. This is Rebecca. Over.
It's gonna be dangerous from here on in. Why don't we cooperate? Cooperate with you? Listen, little girl, if you haven't... Are you okay? Who is that guy? Stay here. Fine. Ah, a voz dele, ó. Come. Roger. I don't need this. Roger. This is your chance. Roger. I don't need this. Okay. This is your chance. Okay. I don't need this. Roger. Sai da frente. Xi. Grande Mancoso. Não tá lendo seu chat mesmo não, né? O cara tá perguntando se dá pra fazer um macete de derrubar esfaqueando as pernas dos zumbis. Não sei que porra é essa, mas ele deve saber o que tá falando. Dá. Esse macete... Não, tem que ser esse aí. Tem que jogar com o Billy, que a faca dele tem mais chance de derrubar o zumbi. Se você jogar com a... Nem a Rebeca só fica como cobaia mesmo, assim, pra pôr item, essas coisas. Faz ela só com a faca, quem você vai usar mais é o Billy. Aí, praticamente... Praticamente, quando você pegar um zumbi que não dá pra você fugir, você vai pegar a faca, né? E acertar nas pernas. Numa facada as pernas ele já cai, aí você vai ter que ficar matando. Essa parte do trem aqui é a parte mais chata, que... Como a Rebeca e os dois se separam e o trem apertado, você tem que matar os zumbis. Aí depois você passou disso aqui, fica mais tranquilo, dá pra você ficar desviando. Engraçado, parece que os cara falou que tem outro poder do Wesker. Como é que é aqui? Só isso aqui? Deixa eu testar no zumbi como é que é essa merda aqui. Mm-hmm.
Ah, mas não dá dano neles não, eles só não te pegam. Vai. Filho da puta, rapaz. E pra zerar no modo de faca, eu não posso jogar com esses comandos novos aqui, ó. Porque... na hora de lutar com zumbi, você tem que ficar andando pra trás e dando faca. Quando você... nesse modo aqui, não presta fazer isso, porque ele vira na direção contrária. Aí, você vai dando faquinha. Aí se não dá certo, você tem que ter paciência, voltar, resetar toda hora. É isso aí. Fechar a stream agora. Amanhã eu vou zerar com a faca. Amanhã primeiro eu vou zerar, menos de 3 horas e meia, com a munição infinita, que vai ser facinho. Dá pra zerar em 2 horas. Em 2 horas e meia dá pra zerar. E depois eu vou zerar só com a faca.